Como é que é pequenino? Daqui com vocês é Rodrigo Gabriel. E hoje vamos jogar Need Sports Big Hit. The crews in here have been talking. Sounds like it's getting pretty crazy out there. Muda carro. Salva, salva as canais. Está tudo em treino. Posso ser demais? Posso ser tchau? Tchau!